É Pablo? Vamos lá! Caralho, bora! Isso não existe em canto nenhum. Jogador de juvenil não botou uma bola. Que é isso, rapaz? Tô aqui. Ah, beleza. É. Mas não, tá dando pra pegar. Lau, para! Chega! Aqui, ó. Vamos lá. Porra, ele fez certo, velho. Opa! Vou botar a picada agora.